Lá perto de Montes Claros, na fazenda do Simão, lá existe uma estátua com um chicote na mão. Dizem que há muitos anos, no tempo da escravidão, existe um fazendeiro que fazia prisioneiras as famílias do sertão. O homem e seus capangas matavam sem piedade. Quem tentasse uma fuga na fazenda Soledade, o povo morria míngua com uma esperança em vão. Quem reclamasse apanhava, o seu chicote estalava na maior judiação. Tome aqui, velho! Não, senhorzinho, tem dó do nego velho. Ai, um velho já bem cansado cuidava do seu netinho, fazia oração chorando pra salvar o menininho. Ao ver a criança pedir: vovô, não me deixe morrer. Saiu com o menino doente pedir na fazenda urgente: ajudem meu neto a viver. O carrasco olhou ao velho e ajoelhado ao chão, nos braços o seu netinho implorava compaixão. Mas na hora o fazendeiro foi em cima do velhinho. Ao levantar o chicote, o velho sentiu a morte e abraçou-se ao netinho. Chamou sua mãe querida: protejo o vovô, lhe peço, ó senhora Aparecida. O milagre aconteceu, foi uma grande explosão. O fazendeiro malvado, ali ele foi transformado, numa estátua de chicote na mão.